pouquinho de cada era mais caro. Uhum. Aí ela era pra falar. Você quer 30 quilos que dá 1 cento e que pode misturar do jeito que quiser. E eles estão fritando tudo da hora. Ah, tá. Olha o lobo. Fazendo gaixinha. Já dá um aceito um suco, quer, Lucas? Não, obrigado. Não, isso é de verdade. Ai, meu Deus. De verdade. Eu arroz de noite, aí pra não se perguntar mais cedo. Maiara, ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Bubu. Júlio. Oi. Ajuda a Maiara a fazer um suco. Dudu. Você não quis mamar. Ei, que foi?